É noite de estreia. É noite de estreia. É sábado, 27 de abril, na Casa de Shows Arena Fênix. Atenção, São Luís. Alô, Jamaica Brasileira. Tá confirmado. Confirmado. A estreia da novíssima radiola Conexão do Sol. Conexão do Sol. Sábado, dia 27 de abril. É isso mesmo. É a nova Conexão do Sol. A Exterminadora. No comando dos DJs Paulo Henrique, Júnior Pedra, Marcelo e Sérgio Schock. Agora é toda nova. Recuse imitações. Com muito mais qualidade, potência, nova sequência e um designer totalmente diferente. E para brilhantar ainda mais essa estreia, tem a dona da casa. Radiola Freedom FM. Freedom FM. Vai ser uma noite histórica para o reggae do Maranhão. Então, programe-se e não perca. Casa de Shows Arena Fênix, localizada no Aterro do Bacanga, ao lado do Cais da Alegria, no Anel Viário, no centro de São Luís, Maranhão. A Ilha do Amor.